Aqui tem coragem. Bota comer pro cachorro. Comer pro cachorro, tá? É? Que horas são? Rapaz, tomou um susto de costa. E ela tá grávida? Eu tô não. Eu pensei que tava grávida, por isso que eu não assustei. Vocês estão trabalhando? Eu podia assustar. É, olha a pegadinha, olha a câmera ali. Vai pro canal no YouTube, Jorge Luiz. É? É, bota lá no YouTube, Jorge Luiz, vai aparecer um bonequinho. Tá ferida, arrecadando. Não, não, não. É só pra assistir lá mesmo. Assiste lá, deixa o like e se inscreve no canal. Jorge Luiz, né? Isso. Tchau. Não, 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 não
Vai, meu Deus! Vai, meu Deus! Tá cheio de Vocês já estão ligados, rapaz. Olha essa papagaiada aí, viu?